A tinta escorre sobre o papel úmido. Querida Amara, hoje o céu não nasceu. A carta começa como um sussurro, como quem teme acordar os mortos. A guerra já comeu tudo, menos o hábito de falar com os fantasmas. Aqui, o tempo não passa, ele sangra. As palavras seguem manchadas com lágrimas e sangue seco. Ele descreve o cheiro da sopa misturada com carne humana, o calor do forno que queimou seus colegas como lenha. Mas omite os detalhes. Ela não entenderia. Ninguém entenderia. Ainda lembro da sua voz chamando da escada. Uma memória que fere. Talvez ela já tenha morrido. Talvez esteja viva com outro. Mas ele precisa acreditar que há alguém esperando, porque se não houver, o que restou? Ele termina a carta com uma confissão. Não volto inteiro. Talvez eu nem volte, mas se encontrar esta carta, me perdoe. Assina com mãos trêmulas. Depois a dobra, beija o papel e a guarda num saco encharcado de lama. Na manhã seguinte, entrega a carta a um soldado que parte. Se você sobreviver, entregue isso. O soldado não responde, só acena, e parte como tantos outros para onde os relógios morrem. O campo está mudo. Onde antes havia gritos, agora só o vento assovia pelos buracos dos ossos. O homem caminha como quem retorna de um sonho ruim. Mas não é sonho. Nunca foi. É o lugar onde a guerra morreu e o esquecimento nasceu. Os barris de sopa apodreceram. As trincheiras estão tomadas por raízes. As armas enferrujaram como as promessas feitas pelos generais. E ele está ali, de novo. Não por saudade, mas porque não há outro destino para quem já morreu por dentro. Seu corpo carrega o peso daquilo que não pode ser dito. Ele já não procura vivos, procura rastros, fragmentos, um botão, um pedaço de carta, um osso de dedo. Qualquer coisa que prove que alguém esteve ali e que a dor foi real. As botas afundam na lama seca e cada passo arranca da terra um suspiro. Às vezes, ele para. Ouve algo, um nome sussurrado, um soluço engasgado. Mas quando olha, não há nada. Só a terra e o silêncio dos que jamais voltaram. Ele se ajoelha diante de um capacete quebrado. Dentro, um crânio partido e um pequeno espelho manchado de sangue. O homem se olha. Por um instante pensa reconhecer o reflexo, mas é só o passado zombando dele. Ao pôr do sol, ele recolhe alguns ossos, enrola em um pano e coloca em sua velha carroça. Cada pedaço é uma história não contada. Ele não fala, nunca mais falou, mas em seu silêncio grita por todos. A entrada do abrigo estava coberta por ervas secas e pedras tombadas. Nenhuma placa, nenhum nome. Só o vento sussurrando segredos que não queriam ser ouvidos. O homem empurrou as pedras com as mãos nuas. Por trás delas, o cheiro da morte antiga o abraçou. Lá dentro, tudo era escuro. O ar, grosso como lama. As paredes choravam umidade. E então ele viu pilhas de ossos, empilhados como lenha. Homens, mulheres, crianças, todos esquecidos. Os ossos não estavam enterrados. Estavam largados, como lixo que a pressa da guerra não permitiu lamentar. Em cada crânio, um buraco. Em cada costela, uma rachadura. Pareciam perguntar: por que não fomos lembrados? Ele andou entre as pilhas, com o cuidado de quem pisa em memórias quebradas. Pendurado em um fio de ferro, havia um broche. Era de uma enfermeira. O nome quase apagado, mas bastou para ele parar e chorar, sem som, sem lágrima, só o estremecer do corpo. Em um canto, restos de uniformes misturados a ossos infantis. Ele caiu de joelhos. O silêncio gritou dentro dele. Sua mente buscava um consolo, mas não havia. Só o eco seco de uma pergunta: por que deixaram que apodrecêssemos aqui? Antes de sair, ele acendeu uma vela. Era pequena,
Mas sua luz dançou como se soubesse que era a única testemunha. O homem sussurrou palavras sem língua, uma prece de quem não acredita mais. Depois virou-se e foi embora, deixando para trás os esquecidos e uma promessa muda de nunca deixá-los calar. Foi ao entulho do abrigo seguinte que ele chegou sem querer. Não havia mapa, só o cheiro de poeira, papel podre e algo doce, como o pão dormido, como infância esquecida. Entre os destroços, uma caixa de madeira, e dentro dela, uma criança, ainda com carne nos ossos, olhos secos mas abertos, como se esperassem alguém, como se quisessem ser salvos, mesmo depois do fim. Ao redor do corpo, desenhos, rabiscos feitos com carvão, soldados, cavalos, uma mãe chorando, um sol com rosto, um nome mal escrito no canto, Milo. Era o menino sem nome do mundo, mas com nome entre as sombras. O catador ajoelhou-se com a caixa entre os joelhos. Tentou dizer algo, mas a voz não saiu. Tocou os desenhos. Os traços frágeis pareciam gritar. Estou aqui. Eu existi. E ele, enfim, chorou. Chorou como se seu próprio filho tivesse sido roubado pelo tempo. Talvez tivesse sido. Talvez aquele desenho fosse igual ao que ele queimou anos atrás. Talvez aquele nome fosse uma lembrança que o tempo apagou. Ou talvez fosse só mais um menino que ninguém veio buscar. Ele enterrou Milo com as próprias mãos, rasgando a terra com os dedos. Fez uma cruz de galhos torta e silenciosa. Depois, desenhou com o carvão que restou na pedra. Aqui dorme quem ainda esperava. Era sempre o mesmo caminho. Mesmo quando os caminhos mudavam, as árvores morriam, os rostos apodreciam, mas a estrada estava lá. Só que desta vez, algo estava diferente. O silêncio era mais denso, como se até os mortos tivessem partido. Ele passou pelo campo de corpos já secos, sem corvos, sem moscas, apenas a memória dos gritos presos no barro. E ali parou, no meio, no coração do nada, e sentou-se, a carroça vazia, as mãos nuas, nada para recolher, nada para enterrar, apenas o peso do tempo. E a certeza, ele era o último que ainda lembrava. Do bolso, tirou algo pequeno, um botão de casaco, sujo, gasto, de um uniforme que não lembrava mais. Ou talvez fosse de alguém que ele amou, alguém que ele esqueceu, para continuar. A noite chegou devagar, cobriu o campo com seu véu sem estrelas. E ele, ainda ali, sentado, esperando o que nunca viria, os olhos abertos, como os de Milo, como os de todos, nenhuma lágrima, nenhuma prece, só o vento e o estalo dos ossos embaixo da terra. Ele sorriu, por dentro, como quem enfim entende que está pronto para descansar. Quando o sol nasceu, ele não estava mais lá. Nenhuma pegada, nenhuma sombra, apenas o campo, intocado, como se jamais tivesse existido um catador, como se o silêncio, enfim, tivesse vencido. Alguns dizem que viram seu chapéu preso em um galho. Outros juram ter escutado um último ranger de carroça, mas ninguém mais o viu, nem mesmo os mortos. Em sua ausência, o campo floresceu com espinhos, ossos cobertos de musgo, corvos emudecidos. A morte ficou mais quieta, como se até ela tivesse saudade daquele que lhe fazia companhia. Um menino, muito tempo depois, encontrou uma estopa rasgada e um botão. Levou à avó, que chorou em silêncio, e contou uma história que ninguém acreditou, sobre um homem que recolhia silêncios. Na cidade, os relógios ainda paravam às vezes. Ninguém sabia por quê, mas havia um velho ditado: quando o tempo não avança é porque alguém ainda recolhe os pedaços, mesmo que já tenha partido. E assim, sua lenda foi enterrada no esquecimento. Mas não seu rastro, pois há quem sonhe com ele, em noites sem vento, e jurem ao acordar ouvir um rangido, vindo de muito, muito longe.